Boa tarde a todos. O tema de nossa mesa hoje é Acervo de Escritores Baianos e Eudásio Tavares. Traremos aqui algumas considerações a propósito do projeto de pesquisa Acervo de Escritores Baianos, coordenado pela professora doutora Evelina Roizel, com apoio do CNPq, o qual se ocupa da organização dos acervos dos escritores Judite Grossman e Eudásio Tavares. Nesta mesa, daremos algumas notícias acerca dos estudos desenvolvidos a partir dos documentos que integram o acervo das Tavares no espaço, no lugar de memória, que se localiza na Biblioteca Universitária Reitor Macedo Costa. Tais documentos evidenciam os processos de produção, transmissão e recepção dos textos e são objeto de nossas considerações em perspectivas variadas, da arquivística, das teorias e críticas da literatura e da cultura e das críticas textual, genética e sociológica no campo da filologia. Nossa mesa é composta pelos professores doutores Mabel Mota, que tratará sobre a organização e história do arquivo, e dos professores Lígia Teles, Rosa Borges e Arival Sacramento, que falarão sobre leitura dos documentos de arquivo. Agora eu convido a professora doutora Mabel Mota, que falará sobre uma biografia para dois, Eudásio Tavares e seu arquivo. Boa tarde a todas e a todos. Como a professora Rosa me apresentou, me chamo Mabel, vou falar um pouco para vocês, dar uma notícia desse acervo pessoal do escritor baiano Eudásio Tavares. Bom, o nosso projeto, né, Acervo de Escritores Baianos, é sob a responsabilidade da professora Helena Rosa, ele tem como objetivo estudar dois grandes acervos, organizar e estudar dois grandes acervos, o acervo da escritora Judite Grossman e do escritor baiano Eudásio Tavares. E eu vou falar um pouco para vocês sobre o acervo de Eudásio Tavares. Bom, primeiro me proponho a discutir uma perspectiva biográfica do arquivo. Nós, arquivistas, e aqui eu falo desse lugar de uma arquivista filóloga, nós trabalhamos com a perspectiva biográfica também no arquivo. O primeiro trabalho que o arquivista faz quando está dentro do espaço de um arquivo é biografar o arquivo e biografar o seu produtor. Nesse caso, um arquivo pessoal. Aqui eu vou falar um pouquinho para vocês sobre o arquivo pessoal de um escritor. Mas claro que a gente sabe que um sujeito não é apenas o escritor. E o Eudásio Tavares, como vocês vão ver aqui, ele é muito mais do que um escritor. Ele é um sujeito múltiplo, como a professora Evelina, que criou o projeto, né, e coordena esse projeto, Acervo dos Escritores Baianos, ela propõe o conceito de escritor múltiplo. Então, o Eudásio Tavares é um desses escritores múltiplos, docente da Universidade Federal da Bahia, é dramaturgo, é compositor, né? Então, ele atuou em diferentes instâncias das artes, por assim dizer. E nosso foco aqui vai ser, né, a escrita literária. Mas o que que eu estou chamando aqui de escritor, né? Então, eu estou chamando esse sujeito que se reconhece, né, e é reconhecido por uma comunidade interpretativa, para considerar o conceito cunhado por Stanley Fish, de comunidade interpretativa. Então, esse escritor, ele se reconhece como escritor e ele é reconhecido pela comunidade do qual faz parte como escritor. Então, partimos da ideia que o escritor aqui, que eu estou chamando de escritor de literatura, é aquele que produz prosa, poesia e dramaturgia, como Eudásio Tavares. Mas não existe, mas é preciso deixar claro que não existe uma única forma de ser escritor. Por isso, não existe uma única fórmula, um único jeito, um único modo de organizar o acervo de um escritor. Então, a gente tem diferentes escritores, diferentes personalidades, diferentes subjetividades que vão interferir no processo de organização do acervo. O que eu vou falar aqui para vocês é um pouco desse acervo de Eudásio Tavares, né, que foi criado por esse sujeito múltiplo, como eu disse, primeiro, ele tem uma função, esse acervo dele tem uma função instrumental, que a gente chama de instrumental na arquivologia, que decorre de uma necessidade de arquivar e de provar. Por exemplo, todos nós arquivamos os nossos certificados de curso, né? Por quê? Porque é uma obrigação. Então, temos esse arquivamento por necessidade. No caso do escritor Eudásio Tavares, como vocês vão ver, vou trazer uns documentos ao final da minha apresentação, esse objetivo, esse aspecto da instrumentalidade, ele tem a ver com o próprio processo ininterrupto, né, de criação do escritor. Então, Eudásio usava o seu próprio acervo como instrumento para continuar a escrever. Por isso, ele revia tantos os seus textos, né? Por isso, ele tinha versões e versões de textos. E também tem uma outra perspectiva. Esse arquivo. Então, esse arquivo ele tem uma função instrumental, ele tem uma função também performática, porque nesse acervo a gente vê o sujeito Eudásio Tavares se encenando, e aí é interessante assinalar que, quando da doação do seu acervo ao Lugares de Memória da Universidade Federal da Bahia, em 1995, se não me engano, Eudásio Tavares
modificou, selecionou, ele instituiu uma determinada imagética no seu acervo. Então, isso é o que estamos chamando aqui de função performática. E também tem uma função memorialística, e essa função memorialística é a própria construção desse legado do escritor, dessa imagem. Então, como vocês podem ver, essas três funções, a instrumental, que decorre de uma necessidade, a performática e a memorialística, elas estão imbricadas no próprio processo de constituição do acervo e também de doação. Bom, e aí é um grande desafio de trabalhar com um arquivo, não só de escritor, mas um arquivo de pessoas, de modo geral. Porque é o que a gente pode chamar da ideia da subjetividade e gratuidade. Gratuidade aqui, eu estou opondo, né, na perspectiva da professora Ana Camargo, a questão da obrigatoriedade. Escritores eles não são obrigados a guardar aquilo que escrevem, né? Mas eles são obrigados a guardar, por exemplo, os contratos, os comprovantes de pagamento, né? Isso nós somos obrigados a guardar. Então, por que o Dazio guardava tanta versão de manuscrito, tantas cartas, que necessariamente ele não tinha obrigatoriedade? Esse é o grande desafio do arquivo pessoal, é lidar com documentos que estão beirando a informalidade, mas também a artificialidade, a subjetividade. São documentos muito característicos desses acervos de pessoas. Bom, esse é o Dazio Tavares, né? O Dazio Tavares nasceu na cidade de Gongingi, aqui na Bahia, no interior da Bahia. Ele formou-se em Direito, em Letras, pela UFBA. Ele cursou mestrado nos Estados Unidos, tem experiência registrada em apostilas de curso assistidos, assim como em exercícios de tradução e em notas de pesquisa. Então, esse acervo é rico também dessa dimensão, e o Dazio docente e o Dazio pesquisador. Ele cursou doutorado na Universidade Federal do Rio de Janeiro, foi docente do curso de Letras aqui da UFBA, né? Ele atuou principalmente na área de filologia, literatura portuguesa, filologia vinculada à literatura portuguesa, e faleceu em 31 de outubro de 2010. É claro que a gente, quando se propõe a fazer na arquivologia uma abordagem biográfica do arquivo, a gente se pergunta, né? E esse é um grande... Angela de Castro Gomes fala que o acervo pessoal, a gente se envolve nos seus feitiços, né? Ele cria aquele efeito biográfico que fala o Bourdieu, né? Então, aqui, o que é que o arquivista faz? O arquivista, ele estuda essa biografia, mas ele não espera no arquivo ficar comprovando essa biografia do produtor. Então, na verdade, a gente deixa falar, a gente vai deixar falar os documentos. É o que nós temos feito no acervo de Dazio Tavares. Nós estamos partindo do documento para compreender essa potência do documento e contar novas histórias sobre o produtor. Bom, então aqui eu trago para vocês um pouco sobre os movimentos do arquivo. O arquivo de Dazio Tavares foi constituído por ele próprio, em sua residência, e em 1995 foi doado, pelas mãos da professora Elizabeth Azim, aos lugares de memória da Universidade Federal da Bahia. É interessante assinalar que, depois de doado esse acervo, nós começamos, quando estudamos a materialidade da documentação, percebemos que, em 2008, houve uma pesquisa sobre o Dazio Tavares, feita por Bárbara Martins Gil, e ela foi estudar Luz Oblíqua, que era uma obra inédita de Dazio. Quando houve esse movimento de estudo de Dazio, Dazio não só retoma o projeto de Luz Oblíqua, como ele passa a modificar o acervo. Então, aquilo que é doado passa a ser trocado. Então, ele começa a mobilizar uma série de diálogos entre os acervos. O acervo da sua casa, porque ainda há um acervo da casa de Dazio, e o acervo institucional, aquele que ele tinha doado, né? Aquele que tinha ido para uma instituição. Então, esses movimentos do arquivo não foram feitos apenas pelos sujeitos, né? Posteriores à doação, os arquivistas, por exemplo, né, do lugares de memória, mas também pelo próprio produtor, que mesmo tendo o seu acervo doado, continuou a controlar o sentido daquele acervo. Então, essa informação é importante, porque ela diz respeito ao próprio percurso do arquivo, né, esse arquivo que se constitui também, né, por uma história, e que é atravessada por inúmeros sujeitos. Bom, então aqui nós temos uma notícia da primeira classificação do acervo, que foi a que nós encontramos. A correspondência, havia uma série de correspondência, originais, recortes e ilustrações. Essa organização, ela não estava aplicada ao acervo. É importante que se diga isso. Então, parte da correspondência, por exemplo, estava organizada considerando documentos, no caso de escritores, familiares, instituições, e outras estavam organizadas cronológicas, elas não estavam nesse modelo de organização que considerava, por exemplo, as pessoas com quem o Dazio dialogou. Então, esses foram indícios que encontramos de que o acervo tinha sido modificado pelo próprio produtor e por outros sujeitos. Aqui foi a proposta que nós fizemos do arranjo, né, desse trabalho, desde 2018 para cá, 2018, início de 2019 para cá,
sobre o acervo de Udazio Tavares. Então, vocês vão ver que o nosso quadro de arranjo delimitou uma série de atuações públicas de Udazio Tavares. Então, nós temos atuação literária, atividade crítica, teórica e tradutória, atividade jornalística, atuação na música e outras artes, a formação e administração de carreira. Tem também publicação de terceiro sobre o Udazio e a correspondência. A correspondência corresponde 60% do seu acervo, né? É o nosso maior conjunto documental. E aqui eu trouxe para vocês para ilustrar um pouco das práticas de arquivamento. Como eu disse, o Udazio era um sujeito preocupado com seu arquivamento, preocupado com a imagem que ele ia legar para a posteridade. Então, aqui nós temos, né, a organização das correspondências, a organização de uma fotografia, em que ele produz a legenda dessa fotografia, contextualiza essa fotografia, que é algo muito caro a nós, arquivistas, né, lidar com a fotografia. Aqui nós temos a produção jornalística, então é importante dizer que toda a produção de Udazio, Udazio arquivava o seu processo de criação. Então, não importa se o texto era jornalístico, ensaístico ou literário, nós vamos ter versões e testemunhos desses textos. Então, e o Udazio aqui vocês estão vendo um manuscrito, né, de uma produção jornalística. Aqui temos outros documentos que são correspondências, alguns recortes sobre o Udazio e aqui um convite de encenação do romance A Ninfa. E aqui eu vou falar um pouco, que é o nosso foco aqui da minha apresentação, é trazer um pouco dessa produção literária. E aqui é o que nós chamamos de dimensões da produção literária. Existe uma dimensão pública e uma dimensão privada da escrita literária, e elas se atravessam. Então, aqui nós temos algumas capas de alguns romances de Udazio, alguns livros de Udazio Tavares, tanto da prosa quanto da poesia. Bom, aqui vocês vão ver os manuscritos de 9 sonetos da Inconfidência. Aqui são 3 versões do primeiro poema, intitulado O Gonzaga. E vocês vão observar que o Gonzaga, que eu não trouxe aqui, ele está apenas no livro publicado. O poema, ao longo do tempo de escrita, ele vai modificando também o seu título. E aí vocês podem ver as diversas marcações, né, do escritor, as diversas alterações feitas pelo escritor. Aqui nós temos um roteiro para a publicação de O Canto do Homem Cotidiano. Aqui não é o sumário, vocês vão observar que ele faz um verdadeiro checklist ao lado, quer dizer, para ver se esses poemas estavam, de fato, ali organizados. Então, é um checklist, por assim dizer, do livro O Canto do Homem Cotidiano para a publicação. Aqui estamos na dimensão pública, do que eu estou chamando de dimensão pública da escrita literária, que é esse processo de editoração, que é a relação editor e editora, no caso, e o autor, assim como a publicização desse trabalho, a divulgação, seja na mídia, seja através dos lançamentos, que a gente chama de lançamento de obra, né? Das estreias também. Aqui a gente tem um convite de lançamento da Ninfa, do romance A Ninfa, e aqui surgem os documentos mais interessantes do acervo, porque a gente tem os manuscritos, que é algo bastante esperado nos acervos de escritores. Mas aqui também nós temos essa relação pública com o editor, né? Então, essa publicização, essa abertura do texto para outros sujeitos, que esse sujeito é editor. Então, aqui nós temos a prova de odes brasileiras, e aqui nós temos a prova corrigida de odes brasileiras. E aqui, vocês podem observar que na prova corrigida nós temos já as correções feitas por Udazio Tavares depois que recebe o texto da gráfica. Aqui nós temos prova corrigida de Lídia de Oxum. Lídia de Oxum, eu trouxe aqui para demonstrar para vocês que também o texto teatral, que se situa entre as artes performáticas e a literatura, ele também tem esse processo complexo de elaboração. Então, aqui a gente tem a prova corrigida de Lídia de Oxum, como o impresso revisto. Aqui eu não trouxe a capa, mas aqui já é o livro impresso, e o Udazio propõe, né, novas alterações. Significa que um livro pode ser o início de um outro processo de escritura. Significa que o Udazio também poderia não estar satisfeito com uma forma como foi publicado e uma série de outras questões que podemos levantar, uma série de outras hipóteses. Bom, aqui nós temos o manuscrito de criação da crítica jornalística Margarete é Lídia de Oxum, e aqui um artigo sobre Lídia de Oxum. O manuscrito da crítica é produzido pelo próprio Udazio Tavares e publicado nos jornais que ele tinha coluna, Tribuna da Bahia, Jornal à Tarde. Então, o Udazio também usava essa atividade jornalística, essa sua atuação como jornalista, para mediar a recepção dos seus textos. E também aqui, como eu já mostrei, existe um recorte de terceiros sobre o seu livro. Aqui a gente tem um contrato de edição entre Imago Editor e Udazio Tavares para a publicação do romance de Odes Brasileiras, né? E aqui nós temos que também retrata essa dimensão pública da escrita literária. E, por fim, nós temos um recibo de pagamento, né, por serviços prestados no lançamento de Livro dos Salmos. Então, como vocês podem perceber,
O acervo de Udazio Tavares, ele é rico, né? Ele tem bastante documentação, ele tem, e o Udazio, ele se dedicou a diferentes instâncias enfim, das artes, né? Se dedicou à escrita literária, se dedicou ao jornalismo, e essas escritas, todas essas escritas, elas são atravessadas. Então, nós temos o Udazio escritor, o Udazio jornalista, o Udazio professor, né? O Udazio aluno também. Né? O Udazio aluno é muito interessante porque nós temos as provas de quando aluno, e o Udazio foi aluno da Faculdade de Direito. Nós temos a tese de doutorado de Udazio. Então, nós temos também esse Udazio escritor. Então, eu encerro por aqui a minha fala, que o meu objetivo era apenas apresentar para vocês um pouquinho do que nós temos feito na série de Udazio Tavares. Obrigada. Eu agradeço a professora Mabel Mota, e agora eu chamo para falar a professora doutora Lígia Teles, que falará sobre encontros e reencontros, Udazio Tavares e Judith Grossman, no acervo de escritores baianos. Ô, Lígia, seu microfone está desligado. Sim, desculpe. Vamos começar. Vou estabelecer um diálogo entre os acervos de Udazio Tavares e Judith Grossman, que fazem parte desse nosso projeto coletivo. Os anos 1960 promoveram o primeiro encontro entre os dois escritores que integram o projeto coletivo Acervo de Escritores Baianos, Udazio Tavares e Judith Grossman. Colegas no Instituto de Letras da UFBA, dos anos 1970 aos anos 1990, professores de literatura portuguesa e teoria da literatura, respectivamente, conviveram no mesmo espaço físico, intelectual e acadêmico por longos anos e permaneceram na instituição até sua aposentadoria. Judith, em 1990, e Udazio, em 1997. De personalidades fortes e distintas, apesar de alguns traços que os aproximavam, cada um a seu modo deixou marcas nos estudantes e colegas. A cidade de Salvador é o porto de chegada. Nascido na região cacaueira da Bahia, fazenda São Carlos, atual cidade de Gongogi, em 1940, Udazio mudou-se para Salvador no ano de 1949, graduando-se em Direito pela UFBA em 1962 e em Letras em 1968 pela mesma instituição. Judith veio de lugar mais distante, a cidade do Rio de Janeiro, no ano de 1966. Nascida na cidade de Campos dos Goitacazes, em 1931, deslocou-se para cursar letras na então Universidade do Brasil, atual UFRJ, e posteriormente para pós-graduar-se na Universidade de Chicago. Finalmente, aportou na Bahia. Conheci-os na mesma década, quando ingressei no curso de letras em 1967, como estudante. Judith como professora de teoria da literatura e Udazio como colega, embora 2 anos à minha frente. Instalada e dirigida por Judith Grossman em 1966, a Oficina de Criação Literária receberia algumas vezes a visita do jovem poeta Udazio Tavares, como convidado e interlocutor do grupo. Com o passar do tempo, ambos escritores e já professores da UFBA, com atuação marcante na cena acadêmica e intelectual baiana, tiveram muitas outras oportunidades de diálogo. O espaço da entrevista foi um deles, com a alternância de ambos na posição de entrevistador e entrevistado. Em a tarde cultural de 20 de julho de 1996, por ocasião do lançamento do livro Poemas Seletos, de Udazio Tavares, Judith Grossman o entrevista. Um trecho da resposta do poeta, a poeta professora colega que eu entrevistava, nos revela um dos traços marcantes de sua personalidade, o humor. Pergunta Judith, se lhe tirasse a poesia, o que iria acontecer? Declare Udazio, ficaria prosa. Não se esqueça de que sou ficcionista, romancista e contista. Se me tirassem a literatura de um modo geral, eu me dedicaria à pintura. Não sei se você sabe que desenho e que sou pintor amador. Ainda tem a música popular, alguma arte eu faria.
Dançar na boquinha da garrafa, por exemplo, jamais a valsa vienense. Poesia foi um jeito que aprendi de não dizer as coisas. Calado eu sei que nunca vou ficar, nem quieto. O movimento para mim é visceral, quer seja escrevendo, ou pintando, ou dançando, ou simplesmente correndo na praia. Em posições inversas, encontram-se os dois escritores na entrevista publicada na Tribuna da Bahia, de 25 de janeiro de 1997, intitulada Midas da Poesia. Exercendo também atividade jornalística nesse órgão de imprensa, Ildásio, o entrevistador, assim apresenta Judite. Cito Ildásio. Judite Grossman, poeta, ficcionista, tem também uma veia muito especial, uma sensibilidade refinada para discernir, sentir, exprimir o texto, ensaísta criativa que revela poeticamente a poesia, que faz poesia da poesia, porquanto, qual o antigo rei Midas, tudo que a Judite toca se transforma no ouro da poesia. Ela agora navega as águas sedutoras de seu novo livro, Vária Navegação, Mostra de Poesia, o último do Prêmio Copene de Cultura e Arte, edição da Fundação Casa de Jorge Amado, 1996. Last but not least, seu livro expõe ousadias e circunstâncias, portando sempre a marca do tranquilo e sensível gênio poético de Judite, que às vezes decepa o holofernes das convenções para a maior sensação do sentido. Fim da citação. Transitando por perguntas que vão desde a relação com a literatura, a leitura e seu repertório, escritores que a marcaram, ensino de literatura, modernidade e pós-modernidade, questões mais restritas ao campo literário, Judite é também provocada por formulações numa clave de humor, as quais responde em tom que deixa evidente o formato de um jogo ágil e inteligente entre os dois. Cito como exemplo a pergunta de Ildásio. Cito, a vida e a literatura, o que vem primeiro? Que reflexões faria à beira do abismo cotidiano? Das tarefas prosaicas, escovar os dentes, lavar o rosto, escolher a roupa, fazer café, mercado, feira. E a resposta de Judite. Não tem isso de primeiro, vem tudo junto. E quanto ao cotidiano, olhe, eu gosto. Cria um ritmo, é como uma dança. Eu tenho uma economia de vida muito própria. Consigo uma boa mistura de ingredientes. Tenho os meus alambiques, nos quais depuro licores jamais destilados. Meus alguidares, nos quais surgem as mais súbitas saladas. Digamos que seja uma espécie singular de metabolismo existencial. Mas como se depreende do final da Oedipus Rex, é preciso esperar até o fim para declarar-se feliz. Até o fim do fim. Fim da citação. É, eu estou vendo aqui uns comentários. Está travando meu vídeo, alguma coisa? Estão ouvindo bem? Em um espaço biográfico, em um espaço biográfico, Dilemas da Subjetividade Contemporânea, Leonora Fouque situa a entrevista como forma paradigmática na configuração contemporânea do espaço biográfico, e ainda como uma forma peculiar que parece concentrar as funções, tonalidades e valores biográficos reconhecíveis aqui e ali nos diferentes gêneros. Desse modo, os pequenos trechos aqui citados, como outros em depoimentos que integram os respectivos acervos, podem ser acoplados a fragmentos de produções ficcionais e acadêmicas, todos eles considerados narrativas que se entremeiam e deslizam entre si na configuração de perfis marcados pela multiplicidade. Anos depois, Ildásio Tavares e Judite Grossman voltariam a se encontrar, não mais presencialmente. Ildásio faleceu em 2010 em Salvador, Judite em 2015 no Rio de Janeiro. Mas nas estantes e prateleiras que compõem o espaço Lugares de Memória, situado na Biblioteca Central Reitor Macedo Costa da UFBA, resultante do ato voluntário de ambos, com doações que fizeram em vida de documentos, correspondência, textos literários inéditos, produção intelectual variada, etc. Nesse espaço também os reencontro. Agora na ação inerente ao pesquisador de remexer, desencavar,
para encontrar novas peças a alimentar seu trabalho investigativo. Como afirma Eneida Souza, em O Espaço Nômade do Saber, acerca da posição metodológica assumida diante do material de pesquisa existente nos acervos literários, e eu cito um trecho de Eneida Souza. O comportamento respeitoso diante da biblioteca pessoal dos escritores e ao armazenamento de seu arquivo se mescla a uma atitude rebelde do pesquisador, pelo fato de também conquistar a liberdade de poder embaralhar os documentos no momento de sua análise. Babeliza-se a biblioteca sem desvirtuá-la, com a ajuda da arte do esquecimento, da leitura distraída, para que se consiga ler com distanciamento o objeto que, metaforicamente, seria de nossa propriedade. Fim da citação. Como integrante do projeto coletivo O Escritor e Seus Múltiplos Migrações, iniciado em 2000, venho me dedicando ao estudo da variada produção desses dois escritores de perfil múltiplo em tempo anterior à vigência do projeto Acervo de Escritores Baianos, iniciado 17 anos depois. Neste, o trânsito entre os acervos permite a identificação de alguns lugares de encontro entre eles, como nas entrevistas e na correspondência. Ademais, a experiência anterior com o estudo da produção de Udásio Tavares e Judite Grossman trouxe-me a acuidade necessária para acompanhar pistas que muitas vezes conduziriam a novos achados. Dentre eles, o livro de Salmos de Tavares, 1997, foi uma surpresa promissora e, ao mesmo tempo, confirmou os trânsitos do escritor por contextos culturais e religiosos diversos, tanto na literatura, no teatro e na música, quanto na vida. As incursões por obras canônicas das literaturas brasileira, portuguesa e norte-americana dão realce ao perfil do docente de literatura portuguesa no Instituto de Letras da UFBA e à sua formação acadêmica, com mestrado em literaturas de língua portuguesa pela Southern Illinois University, 1971, mesma universidade em que lecionou língua portuguesa e literatura brasileira durante 2 anos, e doutorado em literatura portuguesa pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, 1984, tendo ainda cumprido pós-doutoramento na Universidade de Lisboa, em 1990. A relação de Udásio Tavares com o universo religioso e cultural de matriz africana é, sem dúvida, mais evidente, tendo sido em vida Obá de Xangô no tradicional terreiro de Candomblé e Ilê Axé Opó Funjá. Na sua produção artística, ocupa lugar de destaque a autoria do libreto da ópera Lídia de Oxum, uma ópera negra, com música de Lindenberg Cardoso, encenada pela primeira vez em 1994 no Teatro Castro Alves. Uma segunda versão foi apresentada no Parque Metropolitano do Abaeté, 3 anos depois, e em novembro de 2019, volta ao mesmo Teatro Castro Alves, com direção artística de Gil Vicente Tavares e coordenação geral de Udásio Júnior, filhos do poeta. É também autor de muitas composições musicais em parceria com Gilberto Gil, José Carlos Capinã e Baden Powell, dentre outros. De modo particular, suas composições do LP Os Orixás, de 1979, em parceria com o músico Luiz Birimbau, trazem a matriz africana. Desse modo, a presença do livro de Salmos no acervo do escritor chamou minha atenção para outro universo, o judaico. Lançado em 25 de março de 1997, no Mosteiro de São Bento, o livro é composto por salmos, coral capela, musicados por Antônio Frois Perna, cujos títulos correspondem às 22 letras do alfabeto hebraico e tem como epígrafe os versículos 9 a 11 do Salmo 36 da Bíblia. Despertaram particularmente atenção as dedicatórias, pois referem-se a pessoas da comunidade judaica local, nacional e internacional. Cito: a memória de Otto Maria Karpov, Vladimir Herzog e Eva Adler. Para Judite Grossman, Sônia Clara e Zewig Welder, Germano Tabakoff e Malcolm Silverman. Além disso, há alguns poemas dedicados a outras pessoas, dentre as quais Leon Rosenberg, Memorium, fotógrafo local de destaque que faleceu em trágico acidente nos anos 1970. Estabeleço como mais um ponto de articulação desse encontro que aqui busco reencenar o fato de uma das dedicatórias de um livro com tal feição ter sido dirigida a Judite Grossman, escritora, professora, colega e, neste caso, especialmente, judia, quando Udásio, leitor, apropria-se de referências do universo hebraico para atualizá-lo em discurso e contexto brasileiros e contemporâneos, com temáticas atuais,
como infância abandonada e conflitos religiosos. Por outro lado, Judith Grossman, filha de imigrantes judeus oriundos de uma região de fronteira entre a Rússia e a Romênia, preservou na sua obra ficcional, muito mais como estratégia de construção de uma subjetividade migrante e peregrina, o universo judaico, mediante o desenvolvimento de temas e a inserção de figuras emblemáticas dessa cultura e universo religioso. Mas chama atenção o fato de ter se batizado na Igreja Católica de Santo Antônio da Barra, em Salvador, nos anos 1960. Fato que não significa propriamente a abdicação de uma fé para a assunção de outra, mas que podemos interpretar como a presença das migrações, dos constantes deslizamentos entre a ficção e a vida. Com esse gesto performático, promoveu novas rasuras entre os dois campos, literatura e biografia. Estou concluindo. Se, como propõe Leonora Fulke, toda biografia ou relato de experiência é, num ponto coletivo, expressão de uma época, de um grupo, de uma geração, de uma classe, de uma narrativa comum de identidade, as figuras contemporâneas entre si e a nós, de Judith Grossman e Eudásio Tavares, com seus acervos, suas histórias, suas mitologias, certamente nos permitem recompor muito do que foi a cena intelectual de Salvador e do Instituto de Letras da UFBA a partir dos anos 60 do século XX. Muito obrigada e viva a Universidade Federal da Bahia. Viva! Muito obrigada, Ligia Teles. E agora eu é quem vou fazer a minha fala, apresentando o trabalho intitulado Textos Teatrais no Acervo das Tavares, algumas notas sobre os gestos de criação. O meu trabalho se inscreve no campo da filologia, que se ocupa da edição e crítica filológica de textos. E, para tal fim, eu selecionei, dentre os documentos reunidos no acervo de que falou Mabel há pouco, a série 4, Produção no Teatro, na Música e Outras Artes, subsérie Criação Teatral, para expor sobre os textos em seus diversos testemunhos, examinando as vias e os modos particulares através dos quais se desenvolveram os processos de produção, circulação e recepção de cada texto. Estudando as intervenções de Eudásio Tavares ao revisar, reescrever e modificar seu texto, bem como as de outros agentes que deixam na materialidade textual as marcas de sua atuação. Então, no trabalho filológico, normalmente nós fazemos aliança com outros campos do conhecimento. E nessa prática aqui em especial, que nós observamos movimentos tanto do autor quanto de outros agentes que interferem na materialidade dos documentos que estão no acervo, aliamos a filologia arquivística, a crítica genética e a sociologia dos textos. Nestes documentos, é possível observar os vários papéis assumidos por Eudásio Tavares: tradutor, professor, letrista, ensaísta, poeta, romancista. O processo criativo de como trabalha Eudásio Tavares em seus textos. Nesse acervo, nós temos 8 textos relacionados a peças de teatro, sendo que 2 deles, Canção de Amor, Canção de Natal, é um vida de criação coletiva, com seleção de textos, roteiro e direção de Eudásio Tavares. Então, assim, eu não me apropriei dele nesse momento. E o outro é Tentem, Baiano Balangandã. Esse texto tem também textos de Eudásio Tavares, mas não somente, mas de outros autores também. Na verdade, é uma produção do Teatro Livre da Bahia, que foi... quem fez a seleção desses textos foi Haroldo Cardoso, seleção, adaptação e direção. Esse texto foi submetido à censura em 74, conforme a Divisão de Censura de Versões Públicas do Arquivo Nacional, né, que temos lá no inventário. No Espaço X do Bahia também temos os testemunhos desse texto, 2 versões dos textos que foram submetidos à censura, e o livro de Aninha Franco, Teatro na Bahia através da Imprensa, de 1990, também traz referências à encenação dessa peça em 74. Mas, como eu disse, os autores são vários, não somente Eudásio. Por isso que eu não trabalhei com eles agora. Destes, 6 textos foram os que eu considerei aqui na minha análise para estudar o processo criativo. 3 peças em um ato, que considera que reúne A Volta, ou A Morte do Agregado, porque é uma variação no título, Medo e Funeral Doméstico, que foram textos adaptados e traduzidos de poemas de Robert Frost, em 1967,
Esse texto foi submetido à censura em 1976 e publicado na coleção Dramaturgia da Bahia em 2004. Foi encenado com o título do espetáculo Homem e Mulher, Medo, entre parênteses, no Teatro Dambô, em 1976, e no Rio de Janeiro, no Teatro Lauro César Alvim, com um outro título, que era A Beleza Oculta do Lugar Comum, ambas montagens com direção de Eduardo Cabus. Depois nós temos Caramuru, que também é um texto que encontra sem data todos os testemunhos, né, que nós temos, mas ele foi submetido à censura em 75, foi encenado em 78 e foi publicado também nesse mesmo livro que eu falei, em 2004. O Barão de Santa Mara está aí em vermelho porque foi o único texto que eu não encontrei publicado ou mais referências sobre ele. Ele foi produzido entre 6 de abril de 76 a 26 de julho de 77. Na sequência, nós temos A Mulher de Roxo, de 1987, O Vendedor de Joias, de 1987, e Lídia de Oxum, que Lídia acabou de fazer referência aí à data de 94, mas a única data que nós temos nos testemunhos de Lídia de Oxum é referente à data de publicação do libreto pela Fundação Casa de Jorge Amado, em 1995. Mas, em depoimento de Alvanita Almeida, que trabalhou como secretária dele em fins de 87, início de 88, ela disse que ela datilografou esse texto. Então, esse texto provavelmente foi produzido aí na década de 80. Então, eu mostro aqui todos esses textos, com exceção de Barão de Santa Mara, foram publicados na coleção Dramaturgia da Bahia. E nós temos aqui Lídia de Oxum, Homem e Mulher, que é aquele que abarca os três textos, Mulher de Roxo, Caramuru e Vendedor de Joias. A partir de agora, eu faço recortes de cenas onde as anotações e as rasuras no texto de Eudásio Tavares vão aparecendo, mas não somente dele, mas de outros também sujeitos que se encenam nessa construção. Em relação a três peças em um ato, todos os três textos têm dois testemunhos nesse acervo que está no lugar de memória. No acervo da censura, nós temos, cada texto desse foi submetido separadamente, porque cada um traz um certificado de censura, mas no mesmo ano, como eu disse, ele só foi encenado em 76, mas ele já foi escrito em 67. E todos os testemunhos que trazem anotações, as intervenções de Eudásio, todos eles trazem a data de 67. Inclusive, aqui na capa do texto para a produção do espetáculo, tem a adaptação livre de três poemas de Robert Frost, 1967. Aqui já está passada a limpa a informação na outra capa, em outro testemunho. Aqui diz respeito à volta do agregado, à morte do agregado, ao título, né, diferente, mas depois predomina a morte do agregado. Aqui eu já mostro também, em Funeral Doméstico, algumas rasuras, como a substituição de vento por olhando, substituição de criança por menino, substituição por supressão e acréscimo na entrelinha superior, aqui, datiloscrita, que ele também fazia essas revisões datiloscritas, ou a pessoa que estivesse trabalhando para ele como secretária também fazia esse mesmo procedimento, sempre sob a supervisão dele. Substituição por sobreposição de vai. Aqui diz respeito ao acréscimo da informação, tradução e adaptação das Tavares, 1967, feito por uma outra pessoa, né? E aqui a gente tem essa informação, nesse A Volta do Agregado em Medo, essa informação é acrescida aqui. Em Caramuru, nós temos seis testemunhos de Caramuru, sendo que dois deles, o um e o dois, reproduzem a mesma matriz, mas há pequenos ajustes ainda no testemunho 2, ou seja, ainda há alguma modificação. Aqui nós temos no testemunho 6 uma informação interessante, que ele faz um bilhete para Simone, que foi uma das mulheres, das esposas de Eudásio, e ele coloca aqui: Simone, minha máquina quebrou, será que que dá para você bater? São 17 páginas, Eudásio Tavares. E aí ele escreve manuscrito essas páginas que faltam, e depois nós temos também no acervo os textos que são passados a limpo já com alguma modificação, porque sempre Eudásio está nesse processo. Ele vai modificando alguma coisa toda vez que era datilografado, ou que alguém datilografava e entregava para ele, ele fazia a revisão, voltava de novo com novas mudanças. Aqui a gente tem acréscimo na entrelinha superior, de ordeno, de que, correção relativa aos erros da datilografia. Aqui a gente tem caso de supressão, correção também de erros da datilografia. Aqui a gente tem uma configuração diferente do texto, um dos textos de Caramuru. E aqui a gente tem o primeiro registro da ópera baiana. Por isso que se configura dessa forma. Aqui é a página inicial.
Aqui a gente tem uma rubrica bem longa, onde vai descrevendo, né, a cena. E aqui já se apresenta de uma outra forma para ser cantado, né? E já vem a informação de que é uma ópera baiana. E isso também vai aparecer no livro publicado em 2004, quando o texto de Caramuru se registra como uma ópera baiana. Então, muda também a forma de apresentação. Em relação ao Barão de Santo Amaro, nós temos dois testemunhos. E o interessante é que um testemunho está bastante rasurado e o segundo já acata aquelas modificações feitas no primeiro documento. E eu trouxe uma página bastante rasurada para mostrar esses movimentos. Então, aqui, levantando irritado, isso aqui é considerado... Espera aí que ele deu um pulo aqui. Levantando irritado, e ela é a parte mais interessada em Lígia, e por aí vai, né? Todas as alterações que estão colocadas aqui, sobretudo essa última, que é uma fala grande de Bonfim, aí ela é toda reestruturada aqui no outro testemunho. Então, nós vimos um processo intenso de reelaboração, de reescrita, um processo que às vezes chegava a ser uma tortura para ele, né, dessa luta com as palavras. A Mulher de Roxo é um texto que é bastante significativo, bastante expressivo, porque é o que tem o maior número de testemunhos e um processo intenso de modificações, de intervenções manuscritas em tinta verde, azul, vermelha, preta, uso de marcadores, a presença de outro sujeito, que é uma pessoa que destaca, comenta, faz observações em preto e azul, usa o marcador em rosa para destacar algumas situações. Daí a importância do documento digitalizado em colorido, porque você tem como verificar a forma, quem é esse sujeito, a forma, o tempo dessa escrita, né, que veio antes e que veio depois. Então, um processo muito rico de transformação que a Mulher de Roxo traz. E aí eu selecionei algumas facetas da Mulher de Roxo para que a gente pudesse ver aqui. Se trata de um acréscimo dessa parte que aparece no outro testemunho. Aqui, a Mulher de Roxo traz uma dedicatória a Jurema Pena pelo aniversário dela, de 8 de dezembro de 1937, inclusive foi o que permitiu datar o texto, porque, como eu disse, a maioria desses textos não traz data e a gente tem de reconstituir a data. Aqui, há uma série de revisão, acréscimos de rubricas, como no caso aqui, com uma impostação bem dramática, aí marcando, né? Acréscimo de palavras também, supressão. Supressão aqui no outro testemunho de A Mulher de Roxo. E vai marcando com a diferença também entre as versões que Mabel falou também. Ele marca, identifica as diferentes versões do texto. Aqui a segunda versão, aqui a terceira, a quarta versão. O texto, onde ele também dá conta dos aspectos de formatação, de forma de apresentação no espaço gráfico, bater com 32 linhas todas as páginas, margem menor aqui, faça as páginas coincidir urgente, então tem linhas sobrando, espiche as linhas. Aqui é que aparece o outro sujeito que vai dialogando com ele. Vamos tentar inserir coisas nos dias de hoje, depois vamos atualizar mais esse texto, e em seguida, e agora então, nesses dias de colo de mel, né? Cuidado, Eudásio, que isto é mais antigo, quero discutir. Vamos discutir este final? Então, veja que tem alguém participando com ele. E, segundo a Vanita, havia essa prática mesmo de ele passar os textos para amigos, colegas, artistas, de um modo geral, e essas pessoas manifestavam suas posições em relação. E acredito também que seja até um produtor, alguém que estivesse trabalhando na direção, porque o Caramuru teve direção de Jurema Pena. A gente já viu aí que o Lídia de Oxum tem a direção de Paulo Dourado, uma das, né, encenações. Aqui é o vendedor de joias, tem também dois testemunhos. E nós observamos um processo de transformação de um para o outro. Mas aqui tem uma coisa intrigante, porque a primeira versão do vendedor de joias está aqui identificada com letra de Alvanita, primeira versão. Na segunda versão, alguém risca o nome de Judas e coloca Antônio Marques. Eu não consegui descobrir quem é Antônio Marques. E aqui está marcado como uma segunda versão, com essa letra que eu também não identifiquei de quem seja. Mas está o vendedor de joias está publicado lá na coleção da Dramaturgia da Bahia. Então, que é de Eudásio, né? Porque está publicado como sendo dele lá. O início do texto é idêntico, mas ao longo do texto algumas transformações acontecem e o final fica bem diferente, né? Mas algumas dessas transformações nós temos aí, né, marcadas, faculdade, aqui no outro já
já considerado essa alteração. Eu lhe menti, aqui eu lhe menti também considerado, deixe, aqui também, nem. Todas as alterações que estavam em um testemunho já estão presentes em outro. E Lídia de Oxum, que tem 6 testemunhos, todos sem data, exceto um que nós reconstituímos a data pela publicação da peça roteiro, né? É, Lídia de Oxum, uma ópera negra, que foi pela Fundação Casa de Jorge Amado. E nesse exemplar que nós temos aí a dedicatória ao filho Júnior, né? Datado de 22 de novembro de 95. Então, a gente precisa saber exatamente essa data que corresponde a Lídia de Oxum, além do depoimento de Alvanita dizendo que ela datilografou na década de 80 uma versão desse texto de Lídia de Oxum. Aqui nós temos, né, aqui em cima, a informação de que foi teve uma pré-estreia em 29 de junho de 1995 no Teatro Castro Alves. O interessante é mostrar aqui, que também Mabel mostrou nos slides dela, que há uma modificação na prova, de uma aqui, texto de Eudásio Tavares, aqui texto de Eudásio Tavares, música de Lindenberg e Cardoso, isso aqui considerado. Algumas alterações são parcialmente consideradas que estão na prova, não estão no libreto, né? Mas, assim, parcialmente elas foram aqui contempladas. E também tem a versão impressa que traz alteração, como está presente aqui, e Mabel também mostrou nos slides dela. Enfim, o que nós vemos aqui nesses textos, nesses documentos de arquivo, é um Eudásio Tavares que luta com as palavras, que busca nesse percurso a expressão mais precisa, e aí todos os movimentos de gênese denunciam essa forma de fazer, essa forma de ele trabalhar. Acréscimos, supressões, substituições, deslocamentos, revisão do texto datilografado, da prova tipográfica, do impresso, orientações quanto à estética do texto datilografado e impresso, tipo, tamanho das letras, quantidade de linhas por folha, forma gráfica de apresentação, etc. E intervenções de outros sujeitos, que isso é muito importante, porque tem o datilógrafo, tem os amigos, os colegas, outros escritores, artistas, enfim. Há aí um processo de uma escrita colaborativa em que vários sujeitos participam. Mas a grande relíquia eu guardei para o fim, que é o documento quando Eudásio Tavares faz a doação dos manuscritos para a época, o acervo de manuscritos baianos. E ele intitula O Arquivista, a consciência que ele tinha da importância desses documentos para o estudioso. Ele diz, ora, no afã de enxugar, isso referindo-se aos contos, eu, às vezes, esterilizava cerebralmente, mas, ao percebê-lo, retornava à forma mais discursiva. Por isso, não destruo nada, tudo guardo, o passado é um grande mestre. Mais tarde, comecei a guardar originais e a numerar as versões. Sempre reescrevi exaustivamente, incansável e humildemente, em busca da palavra exata para transmitir a emoção, para expressar o pensamento. O surgimento da crítica genética foi uma grata surpresa, porque eu a fazia comigo mesmo, com a minha gaveta, a banda letra. Doei meus originais ao acervo de manuscritos baianos justamente para socializar esta minha tortura individual pela palavra, pela expressão exata do sentir pensar, percurso exaustivamente árduo e humilde de 43 anos, 5 livros de poemas, 2 romances e 1 livro de ensaios editados, 3 peças e uma ópera libreto encenadas e 26 títulos na gaveta, além de 40 músicas gravadas. Eu espero que esta dedicação, este empenho, este esforço, este carinho apaixonado no trato com o texto sirva de alguma coisa aos que estudam literatura e até aos que a fazem. E aqui estou eu. Muito obrigada. Terminei. E agora eu vou passar a palavra ao professor doutor Arivaldo Sacramento, que falará sobre contornos filológicos na produção intelectual de Eudásio Tavares. Eu agradeço imensamente a Rosa pela apresentação, convite, saúdo a todas as colegas que apresentaram antes de mim, e agradeço imensamente a oportunidade de falar aqui no Congresso da UFBA. Depois de Rosa ter falado, de Mabel e da professora Lídia, fica difícil agora encerrar, né? Porque já falaram tudo que eu ia dizer, pelo menos em parte. Agradeço. Então, eu vou falar um pouco sobre como eu chego à pesquisa com o Eudásio Tavares, né?
e como, de certa forma, ela vai ser importante para a gente entender um pouco sobre a memória das religiões de matrizes africanas na Bahia, que é um interesse que eu tenho de pesquisa na obra de Ildásio Tavares, e, sobretudo, de que maneira esse movimento é um necessário movimento para a construção de um contexto político um pouco mais tolerante, né, um contexto político mais interessante. Então, eu vou mostrar um pouco isso a partir de uma investigação, né? Quando Rosa termina de falar sobre o interesse pela palavra, né, a gente imediatamente fica muito sensibilizado, porque é exatamente o que a filologia é para a gente, né? A filologia que a gente pratica na Universidade Federal da Bahia é uma filologia que está interessada exatamente nessa reflexão histórica, né, da palavra. A palavra filologia significa isso, né, amor às letras, amor à palavra, mas é uma filologia também preocupada com a responsabilidade política que a gente tem em relação aos pesquisadores, às temáticas que a gente tem movimentado. Mabel falou já da filologia dos acervos pessoais, né? Rosa também mostrou exatamente como é que acontece, e eu queria dizer para vocês aqui algumas vantagens que a gente tem do ponto de vista da teoria filológica hoje, né? O processo de autoarquivamento e reelaboração da própria produção intelectual de Ildásio Tavares ajuda a gente a entender a contemporaneidade da filologia, né? Ajuda a entender, por exemplo, como a própria teoria filológica vai precisar se reelaborar, se investigar de maneira bastante intensa nesse processo. A filologia é uma possibilidade, né, de construção de uma identidade crítica, principalmente porque a gente vai começar a perceber que o olhar filológico pode ampliar e suplementar a reflexão intelectual da obra de Ildásio Tavares. De que modo? De modo que a gente vai conseguir analisar, por exemplo, quais são as redes que possibilitaram um processo de produção, né, desses textos. A gente vai observar, por exemplo, qual foi o circuito que, de certa forma, põe Ildásio Tavares em contextos, né, de espaços de produção crítica e de como eles também vão se fechar, né, a depender das temáticas, né, as redes que se constituem dentro do campo de estudos, né, literários, mas também no próprio circuito da literatura, de certa forma, né? Então, essa filologia do arquivo, que eu acho bastante interessante nesse processo, vai enveredar exatamente para tentar compreender esse processo de produção como uma poética da criação, né? E eu tenho usado uma expressão que eu acho bastante interessante, é que esse próprio ato de se reelaborar, né, dentro dessa dimensão extremamente interessante, vai fazer com que a gente entenda que que a grande poética que a gente pode ler no acervo pessoal de Ildásio Tavares é a poética do inacabado. O inacabado é exatamente a chance de a gente trilhar, não com o texto acreditando que ele seja único, absoluto, fechado sobre si mesmo. Na verdade, a chance que a gente tem de observar de que maneira esse inacabado constitui uma espécie de gramática, né, para a própria criação. E isso vai fazer com que a gente entenda como é que essa filologia pode atuar na compreensão, né, desse desentendimento que o Ildásio Tavares possui com a língua na construção do discurso literário dele, né, tanto na prosa quanto na poesia. E aí eu queria fazer uma diferença que eu acho relevante, né? A crítica genética, ela é extremamente fundamental para a gente entender o processo de criação. Mas se a gente alia a ela a filologia, ou seja, se a gente investiga isso dentro de uma dimensão não só do laboratório intelectual do escritor, mas também a partir das reflexões
trazidas pela sociabilidade da obra dele, né? De como esses textos vão sendo tecidos a partir das parcerias, a partir das reflexões todas, a gente vai entender, de certa forma, como é vantajoso olhar de maneira também social para essa para esse texto, né? Então, é com esse interesse, portanto, que a gente vai entender, por exemplo, né, nas investigações que já foram produzidas, um orientando meu, o bolsista Igor Salvador, fez a transcrição e a colação desses testemunhos de Lídia de Oxum, que Rosa mostrou nesse instante, e que, de certa forma, aparece toda uma circulação bastante importante de temas das religiões de matriz africana e de como isso está sendo mobilizado para que a gente compreenda, para que a gente retire esse imaginário perigoso das religiões de matrizes africanas, né, a qual, né, o próprio autor pertencia e que é bastante interessante. Eu chego a Eudásio Tavares basicamente lendo aquele livro Xangô, né, uma coleção bastante importante, que ele é autor, e eu fui ler esse texto e aí pesquisando por Eudásio Tavares, depois chego a esses outros interesses. Nessa obra, o tema das religiões de matriz africana vai ser extremamente relevante, porque a gente vai compreender como essa cidade de Salvador, né, e como essa Bahia está sendo reconfigurada, repensada, a partir dessas relações fora desse universo da demonização. Né? Além disso, né, observar Lídia de Oxum, né, a partir das transcrições e da colação, que é a comparação dos testemunhos de Lídia de Oxum, a gente conseguiu observar uma coisa bastante interessante, de como, a partir da edição das cartas, que corresponde, segundo Mabel, a 60% do acervo, a gente também vai conseguir compreender de que forma os bastidores intelectuais nas áreas de letras e nas áreas da cultura e das artes na Bahia funcionava. Isso é bastante importante porque essa materialidade que não está escrita em nenhum manual, né, de historiografia literária sobre os desdobramentos das políticas literárias na Bahia, a gente vai conseguir observar, por exemplo, como a edição das cartas vai se constituir um laboratório muito fértil para entendermos de que maneira esses textos e essas produções foram realizadas. Isso é de uma ajuda bastante grande, principalmente porque a gente vai conseguir entender por que determinados autores alcançaram esse lugar canônico e por que outros intelectuais deixaram de estar nessa realização. Por que a adesão a determinados temas e não a adesão a outros, né, dentro dessa perspectiva? E isso é de extrema relevância. Obviamente, a gente precisa pensar nas bases éticas do acesso, né, a essas cartas, exatamente para que a gente não confunda o interesse e a curiosidade particular pelo acervo, pelas cartas que são de natureza privada, e a gente precisa pensar, de certa forma, que o que essas cartas oferecem, por isso elas foram guardadas e arquivadas, é exatamente esses bastidores. Então, a correspondência ativa e passiva mostra outras formas de narrar, né, essa literatura, e elas são de grande interesse, né, e mostram também uma outra figura, uma outra função, né, vamos dizer assim, de Eudásio Tavares, que é uma dimensão filológica, né, de trabalho. Né. Sobre a edição de cartas, eu queria citar aqui o Marco Moraes, porque ele me diz uma coisa que ele diz sobre o acervo e sobre as cartas de Mário de Andrade, e ele vai mostrar, por exemplo, né, que o ficcionista, estou citando, e o poeta, ao colocar em marcha na carta o seu instrumento cotidiano, a escrita, promove em muitos momentos o trânsito entre o discurso literário e o discurso epistolar. A carta torna-se, assim, território da criação. E isso vai ser extremamente fundamental para a gente não ler
o processo, a poética, né, de criação de Ildazio Tavares, dentro dos contornos daquela ideia da individualidade, do autor, né, que trabalha sozinho, em silêncio, do autor que estaria, portanto, inspirado, né, pela ninfa, aquela dimensão de autoria que o século XIX tanto celebrou e que a gente ainda tem visto muitos resquícios nessa situação. Por isso, o olhar filológico para esse discurso literário pode ampliar esse repertório de leitura, pensando, por exemplo, que a construção desse discurso literário ele é muito mais compartilhado e em rede, né? Essas cartas mostram, por exemplo, né, do ponto de vista filológico, né, para a gente pensar assim, esse Ildazio Tavares que tem a filologia como um procedimento de investigação, com a camonística, né, que é a crítica, as reflexões sobre os textos de Camões, né, ele era professor de literatura portuguesa no nosso Instituto de Letras, e, portanto, por conta dessa camonística, ele travou diversos debates por cartas, por exemplo, com filólogos como Leodegário de Azevedo Silva e Antônio Weiss. Esse olhar crítico que ele vai desenvolver a essas edições vão ter um impacto bastante interessante na sua produção artística. Por quê? Porque para ler Camões é preciso compreender, de certa forma, como funcionava o sistema literário dentro daquele momento, como é que esse gênero circulou, de certa forma, observar a qualidade das edições que ele está observando, e isso não é possível de se fazer longe da atenção filológica merecida dentro desse processo. Né? Já falo um pouco disso. Né? As cartas também apontam para essa formação de um campo crítico, né? Alguns interlocutores que eu sinalizei aqui, e o recorte que eu estou traçando, que é a baianidade como elemento de construção cultural e artística, né? Sobretudo dentro dessa religiosidade de matrizes africanas. Se a gente observar, por exemplo, a lista de remetentes da correspondência passiva de Ildazio Tavares, a gente vai encontrar autores canônicos, como João Cabral de Melo Neto, né? E também Carlos Drummond de Andrade, vários outros, né, autores que estão aqui citados, e não vou ler um por um. Mas, sobretudo, há nessa lista alguns filólogos que estão despontando no Brasil com grande referência para esse trabalho intelectual. O Antônio Weiss, sobretudo, e o Leodegário de Azevedo Filho, que é também um especialista em crítica literária e desenvolve uma troca intensa de cartas e de produção de artigos e ensaios sobre história da literatura que importam nesse processo, né? Bom, em carta de Antônio Weiss, a gente vai observar, por exemplo, que eles estavam desenvolvendo um projeto que não sei se... A carta não deixa muito evidente, né, se o trabalho foi terminado, mas que Ildazio elaborou 25 verbetes de origem africana. Eu não consegui localizar ainda, né, inclusive estou tentando, mas a pandemia não permitiu. Observar esses verbetes para a gente tentar compreender qual é o modo, né? Provavelmente esses verbetes participarão, né? Vão participar do dicionário, né? Do Antônio Weiss. Esse trabalho lexicográfico é bastante importante e é um trabalho feito por alguém que é de religião de matriz africana e que, de certa forma, é um investigador da cultura negra na Bahia, né? Noutra, a gente vai observar, por exemplo, né, que ele enviou a Antônio Weiss uma avaliação, quer dizer, Antônio Weiss, ele enviou o romance A Ninfa, Antônio Weiss, e Antônio Weiss responde tratando considerações sobre o texto, né, de A Ninfa, corroborando, portanto, aquilo que as pesquisadoras vêm observando. A rede de relações que o Ildazio Tavares estabelece, né, com esses intelectuais, vai fazer com que a gente compreenda muito o papel político e histórico que o Ildazio Tavares vai ter na construção das relações dentro do circuito literário na Bahia.
Então, só diante dessa lista de autores, a gente já consegue perceber como é que isso é importante para observar. Dentro dessas cartas circulam, por exemplo, né, romances, poemas, verbetes, artigos e uma série complexa de outros elementos que a gente ainda está investigando, porque nem todas as cartas foram digitalizadas ainda. Né? Para a gente chegar já a... Eu não sei quanto tem meu tempo. Pronto. Para chegar já aos desenvolvimentos finais, é possível observar, por exemplo, que o Dazio Tavares pertence à geração de intelectuais que atuou, né, na reelaboração das ideias de baianidade, né, especialmente nesse período posterior àquele momento, né, em que no Brasil se acreditava a presença do negro como um elemento de degeneração, né, da raça. Se de um lado a gente vai ter uma geração de 30, né, que de certa forma vai desenvolver uma espécie de modernismo negro, né, e que vai, de certa forma, voltar a olhar para os escultores negros, para o negro como dentro de uma temática, de certa forma, dentro dessa arte, a década de 40, enfim, a gente vai observar cada vez mais, na presença da literatura de Udazio, elementos, né, não estou dizendo que o Udazio é um modernista, né, nesse sentido estrito da expressão que o Pinheiro utiliza, mas é importantíssimo que a gente entenda que ele participa desse discurso, porque ele mantém, né, uma série de relações com intelectuais e pesquisadores sobre candomblé, publica livros sobre os candomblés da Bahia, e faz uma série de reflexões importantes sobre a desestigmatização, né, das religiões de matrizes africanas no Brasil, a partir da criação literária, a partir da representação cotidiana dessas relações. Né? Já falei um pouco disso. Né? Ele também possui uma diversidade, né, de gêneros, né, literários bastante ricos, e que, de certa forma, vão colocar essa religiosidade como um sistema temático, né? Especialmente do candomblé queto, né? Bastante importante, como a professora Lígia falou, e Rosa também. Essas representações, que é um desejo de investigação futuro, à medida que põe em tela uma dada negritude, ela, de certa forma, adere a um discurso literário de não demonização da cultura negra. Então, uma das coisas que a gente vai poder perceber nas representações de negro dentro da produção intelectual de Udazio Tavares vai ser algo para a gente, daqui para frente, né, analisar de maneira mais categórica. Eu quero dizer, então, que agradecer mesmo a oportunidade e a paciência, dizer que o trabalho está em construção, né? Mas que também vai ser bastante relevante compreender, de certa forma, como essas redes ajudam a contar essa experiência do intelectual negro na Bahia, né? Da temática negra na Bahia. Obrigado. Muito obrigada, Ari Sacramento, por sua belíssima exposição. Agora, eu quero que todos estejam aqui presentes para eu fazer um... Já que não houve perguntas, porque eu acho que... houve algum problema aí de as pessoas não conseguirem entrar, né? Então, eu achei muito interessante porque todas as apresentações aqui foram uma primeira construção acerca do material que está no acervo Udazio Tavares no lugar de memória, né? Que está sendo organizado, quer dizer, revisado agora, porque já foi organizado. Então, assim, a importância de fazer esse trabalho de organização para que nós outros, todos nós envolvidos, né, desde o arquivista até os outros interessados, de fazer uma leitura bastante rica, bastante produtiva desse material, desses documentos de arquivo, porque aí nós vimos que fomos por caminhos, Livro dos Salmos, a entrevista que o Dazio fez com Judite, Ari pelas cartas, eu pelos textos teatrais, Mabel dando uma concepção geral desse acervo,
Então, assim, nós produzimos leituras que permitiram mostrar nesses documentos, nas cartas, nos poemas, nas matérias de jornais, nas revistas, nos livros, em tudo que ele produziu, quem era esse sujeito, né, Ildazio Tavares. Um sujeito plural, um sujeito múltiplo, um sujeito rico e um gênio, né, como eu falei na minha fala, um gênio, uma potência que se mostrou aí nos documentos, porque nós só fomos mediadores, na verdade, demos voz aos documentos de Ildazio, e que ele tinha plena consciência da importância desses documentos para o acervo, para o estudo, tanto é que ele doou, mas sempre que tinha oportunidade de fazer uma intervenção, ele fazia, né? Desde a época que eu orientei Bárbara no primeiro trabalho lá, que ela defendeu em 2008, até os dias de hoje, nós temos aí as marcas desses processos, de todas as pessoas que participaram desse processo de organização desse arquivo, desde a figura de Ildazio aos outros agentes, que podia ser a secretária que ele tinha, como podia ser a estudante orientando a professora Rosa, que foi lá, né, fazer uma entrevista com ele, e ele pediu para datilografar os textos e fez lá as suas intervenções. Então, foi muito importante. Eu gostei muito de ver que foi a primeira vez que nós expusemos sobre a figura de Ildazio através dos documentos de arquivo que estão lá no lugar de memória. Então, eu agradeço a todos vocês, né, porque eu estava super nervosa, todo mundo sabe, para fazer esse trabalho, porque era a primeira vez que eu estava entrando no arquivo de Ildazio nesse lugar de memória depois de 2008, que foi a primeira vez que eu entrei. Inclusive, também as mãos também estão ali, porque muitos desses documentos estavam dispersos, como se fossem textos diferentes, e eu juntei esses documentos, né? E expliquei lá qual foi a lógica, e Mabel entendeu muito bem isso e juntou os documentos, que eles pertencem ao mesmo texto dramatúrgico, né? Estavam separados antes, como se fossem fragmentos de outros textos, de outras versões de uma determinada produção dramatúrgica. Então, ali tem essas mãos todas. E tem as mãos de nós, leitores críticos, que estamos agora lendo esses papéis, né? E acionando outros papéis da figura do Ildazio Tavares. Então, fico muito feliz e agradecida a vocês pela oportunidade e também, sobretudo, de estar no projeto, né, com aquelas que foram minhas professoras, né? E eu estar participando do projeto com vocês a essa altura da minha vida. A professora Evelina Rosa, a professora Lígia, que a professora Lígia foi a primeira professora que eu tive, assim, logo no início do curso, né, e que me apaixonei pela teoria da literatura. Só que a filologia, o professor Vasco ganhou, né, porque o professor Vasco me tirou de todo mundo. Nós estamos juntas no projeto. Mas aí nós ficamos juntas pelo projeto, né, na saída de vocês, né, que amanhã é o aniversário da professora Evelina, né? É, amanhã. Pois é. Então, na saída de vocês, vocês vão se aposentar, vocês me brindaram com esse trabalho, né? Essa oportunidade desse trabalho. Muito obrigada. Para mim é um grande presente estar com três ex-alunos na mesa, muito queridos, encerrando assim, né, minha vida em atividade oficialmente. Com certeza. Mabel tem uma pergunta, né? Porque a gente não teve pergunta lá no... Mabel, Rosa, oi. Tem uma pergunta aí de Cameron Santos. Ah, cadê? Diga logo aí, já que você viu. Tá. Eu pergunto. O que vocês refletem sobre a preservação das versões das obras pelos artistas, não apenas o Ildazio? Quer responder? Eu já falei demais? Posso falar, mas se alguém quiser falar antes, está ótimo. Acho que a Ari é a pessoa para falar. Eu estou no meu papel de arquivista hoje. Mas... Olha, eu vou falar então. Eu acho que muitos autores têm muito receio de preservar as versões de suas obras porque têm medo de que as pessoas vejam os seus processos de criação e que pessoas que são irresponsáveis, que falham, né, eticamente no arquivo,
se apropriem e dissipem informações desse tipo. Esse é um medo real que a gente sempre escuta de vários autores. Eu, por exemplo, tenho uma amiga, que é minha colega também, né, e poeta, que sempre diz isso. Não quero que mexam nos meus papéis. mas, entretanto, isso para a gente é muito importante, porque se a gente sabe, né, que há a importância desse acervo é imensa para a gente observar, por exemplo, e construir uma outra narrativa histórica sobre a literatura, a volta a essas versões e aos acervos ajuda a expandir, ou melhor, toda essa ideia de literatura em expansão, né? Então, não é para dizer se um texto é verdadeiro ou não é mais para dizer qual seria a forma final, né? Isso pode até acontecer, mas a gente agora quer investigar também como esse processo é uma forma de criação também. Como a gente pode pensar nessa mobilização intelectual de um autor e aprender com esse processo. Então, eu acho que a gente tem, na verdade, de fazer cada vez mais espaços de memória, como esse que a UFBA tem, para que a gente consiga preservar mais esses processos, né, as versões das obras, e ler historicamente isso. Até porque uma modificação, por exemplo, né, Rosa mostrou ali várias modificações, algumas modificações mostram, por exemplo, como esse projeto é coletivo, como essa coletividade também mostra redes de relações que a gente nem saberia que tinha, que haveria, né, nesse processo. Eu acho que é isso. Muitos acham que a gente está invadindo a privacidade, né? No caso do Iudazo, ele deixou claramente registrado isso, que é a importância para outros estudiosos, né, desse material, que ele próprio já estudava, e por isso que ele faz a doação, porque ele sabe da importância que os documentos têm. Assim a gente lida com as pessoas, tem aquelas que realmente não querem que esses documentos tenham a sua privacidade invadida, e outros que realmente entendem que quando sai das mãos dele, como o próprio Jorge Amado também dizia, quando eu termino, não é mais meu enquanto eu estou fazendo. Quando eu termino, eu lanço e as pessoas podem fazer suas críticas, suas considerações, como queiram, né? E ele também só muda se ele quiser. Então, assim, depende muito, né, do interesse de cada um, como cada um vê. E isso do Jorge Amado também é interessante, porque eu observei no texto que eu estudei de Quincas Berro d'Água, que ele dizia, existe um Quincas que é de cada um, é dele, do João Augusto, é do Roberto Santana, que é do produtor, é dos intérpretes, né, que fizeram as canções para o disco do espetáculo. Então, assim, é a consciência de que, enquanto ele está gerando ali, é dele, ele está trabalhando naquilo. Mas quando ele socializa com o outro, e quando ele já lança no mundo, já é do mundo, não é mais dele, né? Então, os outros sujeitos participam. E, no caso do Iudazo, ele ainda fazia essa relação ser bastante produtiva, né? Ele realmente dava aos colegas, aos artistas, a outras pessoas, seus textos para serem lidos também. Então, assim, e tem aquele acompanhamento mesmo, que na filologia a gente diz que é um ideógrafo, que é o texto que tem a supervisão do autor. Tem muito material assim, porque muitos eram datilografados por outras pessoas, e ele já vinha ali fazendo a intervenção, ou quando ele estava perto, ele dizia, olha, substitui isso aqui, ó, por isso, por outra palavra. É que eu ainda ficava brincando na época, eu dizia assim, manda ele parar de modificar os textos que Luiz Oblíquo aqui, Bárbara, estava trabalhando, porque senão você nunca vai terminar o seu trabalho. Então, acontecia bastante isso, né? A gente já está, então, chegando ao fim. Tem quanto tempo ainda? Acho que não tem mais perguntas, não, né? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Não. Então, eu agradeço a todos pelas exposições maravilhosas, pelo nosso encontro, e em especial a Thailene e a Rodrigo, que pelo menos me fez acalmar, né? Pela segurança de saber que estamos acompanhados, que tem alguém aqui para socorrer na hora que precisar. Então, muito obrigada a todos. Eu espero que vocês também tenham tido uma tarde proveitosa como nós. Tá joia.
Obrigado, Rosa, pelo convite. Queria cumprimentar também a professora Lígia, dizer que amei ouvi-la e dar um abraço virtual pela parabenizar, né, pela escolha agora. E foi, a senhora é muito importante, não nos deixe. Por enquanto. Um abraço grande para vocês todos. Uma alegria. Um abraço para vocês. Sabia que era o projeto mágico de sonhar alguém.